Miami. Street Fighter 2. Distribuição Telefilmes. Versão brasileira Cinevídeo. Decidido a se aposentar, Joe?
Para mim já chega. Sem mortes. Conhece as regras. Ele é só um garoto. Por favor, eu volto. Eu luto, eu faço o que você quiser. Mande o Cal se livrar do corpo. Esse caso realmente é muito importante. Inclusive, já mandei reabrir... Tenente Jameson, sou encarregado Holmes. Encarregado. Esse é o Sargento Gray. Ah, olá, sargento. É um prazer conhecê-lo, senhor. Sente-se. Desculpe tê-lo feito vir de São Francisco, mas a proprietária nos deu uma suposta identidade. Precisávamos de um parente. O que você acha? Achamos outros dois no ano passado, mesma coisa. Dentes arrancados, sem mãos. Impossível identificar. Meu Deus. É ele? Assim. É meu filho. Encarregado Lew Hollins, da polícia de São Francisco. O FBI alega que você tentou abrir um ringue de luta. Ei! Você acha que eu sou o quê? Um principiante, é? Não me vem com essa cara. Qual é o problema? Ed. Eu posso chamá-lo de Ed? Fica à vontade, Lew. Sabe alguma coisa sobre um ringue de street fight em Miami? Talvez sim. Talvez não. Não faça eu perder o meu tempo, Ed. Eu tenho mais o que fazer. Calma, cara. É. Tem um ringue em Miami. Não sei onde, nem de quem é. Mas tem um ringue lá. Bom, eu vou acabar com ele. Quero lutadores. Em Los Angeles. Me dê alguns nomes. Nomes não adiantam. Nem te conhecem. Mas se eu pedir... Tá bom. Então você vem comigo. Tá fechado, parceiro. Lembre-se disso, parceiro. Se fugir, se correr, se você tentar me trair, nunca mais vai ver a luz do dia. Entendeu, parceiro? Negócio fechado, chefe. Los Angeles. Dois. Três. Quatro. Cinco. Seis. Sete. Oito. Vamos lá. Muito bem. Nove. Dez. Onze.
12. 13. 14. Ei, Nick. Alguém aprende isso? É, pessoal, atenção. Vamos terminar mais cedo hoje. Sem choradeira. Continuamos amanhã. Referências aos instrutores. Obrigada, senhor. Aula encerrada. Bora, pessoal, andando. Tchau. Ei, Ruben. Vamos conversar? Ed. Achei que tinha morrido. Não foi dessa vez. Shingo, há quanto tempo? Não o bastante. Encarregado Rollins, polícia de São Francisco. Acreditamos que existe um ringue ilegal de shoot fight funcionando em Miami. Tá, e o que isso tem a ver conosco? Preciso da sua ajuda para fechá-lo. Eu tenho uma escola para dirigir aqui. Eu não posso simplesmente ir até Miami. Podemos escolher o jeito fácil ou o mais difícil. O que quer dizer com isso? Se fizermos do jeito fácil, todo mundo fica feliz. Se recusarem, mando vocês para a cadeia. Vai alegar o quê? Pelo shoot fight no México. Shoot fight? Pegou os caras errados. Corta essa. Ed tem provas. Quem vai acreditar num pilantra como ele? Eu também te amo, Nick. Não precisam acreditar. Ele tem um vídeo. Gravei toda a enchilada. O governo mexicano disse que 8 corpos foram achados depois do torneio. Vamos ver, isso é hospedagem de graça pelos próximos 30 anos nas melhores fazendas. Eu espero que goste de feijão e tortilhas. Vai para o inferno. Se quiser me acusar, nos vemos no tribunal. Agora vai embora. Relaxa. Olha, aquilo foi um erro. Estamos tentando esquecer. Vários jovens ainda cometem esse erro. Meu filho foi um. Desculpe, eu não sabia. Olha, eu ainda não entendi como nós podemos ajudar. Eu quero armar uma emboscada. Eu quero pegar o cara por trás disso. Eu garanto pessoalmente a sua segurança. Já viu esse cara quando estava lutando? Não. Não. Nós vamos. Agora no ringue, Chico e César. O garoto tá meio mole. Ainda acha que ele pode ganhar? Digamos em 20 mil. Ah,
O seu lutador não tem honra. Que nem você. Não duvide da minha honra. Qual é, meu compadre? Aí, tô falando contigo, ô podrão. Escuta, nós somos os novos donos desse pedaço aqui, tá legal, meu irmão? Não confunde a gente com aquele grupo de mariquinhas, não, tá? Tá me entendendo? É isso aí. Tá vendo isso aqui? De tudo que entra aqui, nós ficamos com uma parte. Tá entendendo? Isso inclui sua mãe? Porque ela trabalha aqui nas docas. Oh, é, é melhor me respeitar, moleque. Porque eu podia ser seu pai. Aí é agora que você vai engolir tudo que você disse, tá entendendo? Meio barulhento, mas já vi pior. Ed, seu filho da mãe. Pensei que tinha morrido, cara. Só estava descansando, parceiro. Eu tenho uma proposta para você. Eu já te disse, Ed, eu não estou lutando mais. Ninguém vence. Ei, ei, calminha. Tô do lado dos bons agora. Quem é esse cara? É da polícia. Encarregado Lee Rollins, polícia de São Francisco. Estamos armando uma emboscada para desmascarar um ringue de shoot fight em Miami. Sei que você pode ajudar. Eles estão lutando aqui agora? É, eu não tenho certeza, mas a emboscada vai provar. Então isso vai ser armado, né? Não vai ter morte? Ninguém se machuca. Dou a minha palavra. E tem $1.500 para você. Puxa, Rob, que surpresa. Gosto de chegar de surpresa. Mantém vocês na expectativa. Você vai ver que está tudo em ordem. Olha, eu queria ter a sua confiança. Meus diretores dizem que temos um probleminha. Como assim? Bom, parece que os lucros do seu clube têm diminuído nos últimos meses. Baixa temporada. Eu queria acreditar em você. De verdade. E tenho certeza de que vou acreditar depois de olhar a documentação. Fique à vontade. Ah, sim. Mais uma coisinha. A polícia de Miami achou dois corpos mutilados com as mãos arrancadas. Eles estão bisbilhotando, perguntando por um grupo clandestino de luta. Você não sabe nada a respeito disso, sabe? Não, é a primeira vez que eu escuto isso. Então fique de olhos abertos. Diretores desgraçados. Ele não vai achar nada, vai? É claro que não. O Tubarão, sou eu, Ed.
Gostei, lugar bacana. Hospedagem de primeira classe. Ô, tá esculachando minha casa? Não, que isso. Só imaginava que fosse um pouco mais chique. Quem são o Tico e Teco? Qual é o atum? Meu nome é Tubarão. Otário. Tá mais pra sardinha. Não, que nada. É atum, com certeza. É isso aí, palhaço. Chega. Tá todo mundo no mesmo barco. Tubarão, esses são Nick, Ruben e Shingle. Shingle? Ô, Shingle. Isso. Ouvi falar muito de você. Tô louco pra te ver lutar. Sem luta. Falando sério, chefe, qual é o plano? Quer dizer, pra que precisamos desses garotinhos? Pra quê? São lutadores. Iguais a você. Isso eu tenho que ver. Vai ter essa chance mais cedo do que imagina. Quem quer que esteja por trás do ringue, deve contratar lutadores o tempo todo. Morre um a cada luta. A primeira coisa a fazer é atrair a atenção desses caras. Pra onde costumam ir? Não sei direito. Mas tem um clube aqui que promove uma competição homem forte. Vocês vão dar um show lá, a notícia vai se espalhar. E daí? Disse que não faríamos o shoot fight. E não vão? Só tem de ser convidados para um shoot fight. Aí nós descobrimos onde é o ringue e acabamos com eles. Simples assim. E quando começamos? Hoje à noite. O Ed já inscreveu vocês. Ele vai ser o empresário. Senhoras, senhores e lutadores, bem-vindos à competição Homem Forte. Hoje, vocês verão alguns dos mais talentosos e brutais lutadores de Miami praticando uma arte mortal. As regras são simples. Dois homens se enfrentam de mãos vazias no ringue. Numa luta onde vale tudo! É, parece que o garotinho se deu bem. Ei, não se esqueça do que viemos fazer aqui. Como sempre, só existe um objetivo. Derrubar o oponente a qualquer preço! Boa sorte e boa luta! Ah, senhoras e senhores, por favor, escutem. Não é permitido fazer apostas sobre o resultado da luta, pois isso é proibido no estado da Flórida. Quer recuperar a grana? Os competidores da primeira luta são... Sargon e Tovar! Eu aposto 10 mil que o Sargon vai vencer. Por que não? Quer falar comigo, chefe? Carl, a polícia achou o corpo do Joe na marina. Não, senhor, não é possível. Aparentemente é. Lembra de quando acharam o corpo que Leon enterrou? Sim, mas foi culpa dele. Não enterrou fundo o suficiente. E o corpo que o Marcos enterrou? Ele devia imaginar que iam construir lá. Devia ter verificado. Então, o que foi que saiu errado com o Joe? Nada. Nada, eu juro. Coloquei dois sacos em volta do corpo e pesos antes de jogar na Bahia. Deve ser algum engano. Carl, não tem engano. Não, Lance, é algum engano. Tem que ser um engano. Yeah!
Outra semana daqui. Segunda luta, Ruben e Khan. Boa sorte. Vê se não sangra, tá bom? Eu posso ficar com sede. Olhe e aprenda. Área VIP. Resolve aquele problema como combinamos e essa grana aqui fica pra você. $20.000 no seu lutador. Posso ganhar $10.000 nessa? Aquele é meu lutador. O que, que é? Aquelas semanas, né? Nada mal. Parece que você ainda sabe lutar. Fala sério. Ele passou mais tempo correndo do que lutando. E pra que se machucar à toa? Próxima luta! Tubarão e Suki! Aprende como um homem luta. Vamos apostar mais 20. O dobro ou nada. Não é o seu dia. O dia ainda não acabou. Então, no fim das contas, parece que o Atum é mesmo um tubarão. Aí, garoto, pega uma bebida pra mim. Hey, I need something strong for a wounded fish. Acho que seu amigo vai gostar disso. Valeu. Meu nome é Sherry. Sherry, eu sou Ruben. Eu sei. Já sabia? Sei.
Eu trouxe gelo. Valeu, cara. Agora no ringue, Pascal e Sami. Por que pegou o dinheiro do papai? Preciso mais do que ele. Devolva. Sai da minha frente. Devolva. Eu disse para sair. Me dê o dinheiro. É seu. Olha. É o que eu te devo? Até agora. Deixa falar. São 40 mil. Sei quanto. Valeu, Nick!
Bom, eu acho que são 40 mil agora. Seus garotos são impressionantes. Fazemos o possível. Vou dar uma festa amanhã à noite no clube na praia. Por que vocês não passam por lá? Pode contar com a gente. Lá falaremos sobre a dívida. Cuba Libre. E aí? Acho que ele caiu. Paul voltou e está furioso. Você pode me explicar isso aqui? Esses livros foram mais mexidos que ovo em omelete. Está me acusando de roubo? Ou você está roubando de mim, ou outra pessoa está roubando de você. Qualquer opção é inaceitável. Você não me serve mais. Se livra dele. Tudo bem. Agora eu quero que vocês se lembrem. Não é porque eu não estou por perto que vocês não estão trabalhando. Ed, você continua a jogar a isca. Nada chamativo. Eu não quero levantar suspeitas. E vocês, tentem descobrir tudo o que puderem sobre os outros lutadores. De onde eles são, quanto eles sabem. Mas sejam discretos. Eu não quero parecer ansioso. Entenderam? Ótimo. Boa sorte. Jerry, qual é o nome do cara com quem estava falando ontem? Quer dizer o Ruben? Isso, Ruben. Você me faria um favor se desse a ele uma coisinha a mais? Acho que não é problema. Grande menina. Sherry, não é? Isso mesmo. Não foram mal ontem à noite. São novos na cidade? Na verdade, recém-chegados. A maioria desses caras é daqui? Geralmente. Tem uns caras bem exóticos às vezes, mas eles não ficam muito tempo, principalmente se vencem. A gente não tem pressa de ir embora. Tá bem. Te vejo mais tarde. Seus garotos sabem das coisas. Já lutaram antes? Um pouco. O que te traz a Miami? Essa competição Strongman não deve ser grande coisa para eles, não. Bom, ouvi falar que Miami é um bom lugar para se expor. Você sabe, mostrar minha mercadoria. Para os conhecedores do jogo supremo, vida e morte. Barra pesada. É, ó. Mas com altas recompensas. Você sabe disso. Pronto, tá aqui. Sherry. Oi. Oi. Me diz uma coisa, a que horas você sai hoje? Está pensando em quê? Eu sei lá, achei que talvez a gente pudesse se conhecer. Você, nada de dar em cima da garçonete. Só tô conversando. Tem algum problema com as nossas regras ou o quê? Está procurando briga? Olha, cara, eu não quero problemas.
Vem, otário. Vem pra cima. Malo, deixa o hóspede em paz. Ele estava mexendo com uma das garotas. Jerry, o cavaleiro estava te incomodando? De jeito nenhum. Valeu. Não sabia que estava quebrando as regras. Não estava. Malo que foi meio severo. Contanto que não seja contra as regras, o que acha? Te pego mais tarde? Vou ver minha escala. É isso que chama de discrição? Lance quer ver você lá em cima. Viu o que me arranjou? Parece que está pensando mais com o coração do que com a cabeça. Eu queria estar no meu lugar. Lance, meu camarada, desculpe o probleminha com o Rubin. Eu já falei com ele. Não é sobre isso. Pensava se podia me ajudar com outro problema. Qualquer coisa para um amigo. Pensava nos seus lutadores. São muito bons. Preciso contratar alguns. Não vejo problema. O problema é a polícia. Polícia? Porra é essa! Eu sei que você e seus camaradas estão tentando me enquadrar. Eu devia te matar agora só por ter pensado nisso. Valeu, galera. Peraí, tá indo pra onde? É folga da Sherry. A gente vai sair. Garoto sortudo. Fechado. O quê? Shoot fight amanhã de manhã, 7 horas. É isso aí. Parece que deu certo. Uma limusine vem buscar vocês. Vão pra onde quer que o ringue esteja. Onde? Isso ainda é segredo. Olha, eu vejo vocês de manhã. Não, você não vai a lugar algum. Eu tenho um encontro. Não, senhor. Ninguém sai até a limusine chegar. Mas eu volto. De jeito nenhum. Você se deu mal por um pouquinho assim. Que droga. É o Shingo. Irmão, surpresa agradável. Espero que não tenha vindo me dizer que os garotos vão desistir. Vão nos render muito dinheiro. Você já tem demais. Dinheiro nunca é demais. É isso que não entende. Pare as lutas. E fazer o quê? Dar aula de karatê? Voltar para Hong Kong? Você é ingênuo. Dinheiro é poder. E seus lutadores vão me dar muita grana. Não, nós não vamos lutar. Que pena. Oi. Oi. Você tá linda. Obrigada. Ah, pra você. Obrigada. Desculpa a demora. Tudo bem. Você vale a espera. Ah, fique à vontade, eu já volto. Vou colocar as flores na água. Tá bom? Tá. Um brinde à minha heroína, que salvou a minha pele. E um brinde ao meu rebelde por quebrar as regras. Então, quais exatamente são as regras desse encontro? Posso fazer isso? Acho que isso é permitido.
Isso. Oi. Sabe de uma coisa? O quê? Não me sinto assim há muito tempo. Olha, tem uma coisa que eu preciso falar sobre o Lance. Que é o seu marido e está no quarto ao lado. Não, qual é? Eu tô falando sério. Se vai dizer que é perigoso, eu já sei. Não. É que ele queria que eu fosse legal com você. Mas não é por isso que está aqui. Você é um cara muito especial. E eu queria que você soubesse disso. Espera aí, o que estão fazendo? Você vem com a gente. Espera aí, o Lance não falou nada. Que isso? Quietinho, vem. Tá bom, Espera aí. Eu tô indo. Calma. Me liga com a polícia. Eu tô indo. Sim? Eu tô indo. Preciso de ajuda. Não! Não! Estão prontos? Sim, estamos prontos. Tá bom, lembrem-se. Vamos ficar atrás de vocês o tempo todo. E não se preocupem com Ruben e Shingo. Se eles estiverem com Lance, os pegaremos de volta. Não estou gostando. Primeiro o Shingo desaparece, agora o Ruben. Qual é? Eles sabem se virar. Corta essa, é arriscado demais. Eles já perceberam, vamos ter que cancelar. Espere, escute uma coisa. Se nós não formos em frente, muitas pessoas vão morrer. E se Lance estiver com Shingo e Ruben, eles também vão morrer. É a nossa única chance. O bandido passou por aqui. Limousine se aproximando. Vocês estão a bordo. Câmbio. Vamos entrar no carro.
Oi, gente. Pode entrar. Tubarão! Ei! Qual é? O que você... Ponte fechada. Todas as unidades. Limousine parou do lado norte da ponte. Interceptar e apreender. O carro está limpo, tenente. Tudo bem. Uhum. Vamos. Vou arrumar um mandado e fazer uma busca no clube. E arrumar prova contra o Lance. É tudo. Tarde demais para isso. A luta provavelmente já começou. Olha, encarregado, eu não queria fazer isso. Mas você garantiu que ia dar tudo certo. Agora estou falando sério. De agora em diante, não corro mais riscos. Vamos seguir o procedimento. O procedimento não salvou o Joe. O Ed, vem cá, vamos dar uma volta. Espera aí. Sai do carro. Calma aí, chefe. Eu só vou perguntar uma vez. Cadê eles? Como é que eu vou saber? Seu mentiroso de merda. Como o Lance soube do nosso plano? Talvez estivesse de olho em nós o tempo todo. Ou talvez de olho em você o tempo todo, já que te deve 40 mil dólares. 40? Não, banco idiota comigo, Ed. Achou que podia apostar nos nossos lutadores sem que eu soubesse? Tudo bem, tudo bem. Eu apostei neles. Eu sou um idiota ambicioso. E quando cobrei o meu dinheiro, ele ficou louco.
Eu achei que tinha dançado. O cara é um psicopata. Quero vê-lo atrás das grades, tanto quanto você. Você tem um último desejo? Tenho. Dane-se, chefe. Vai se danar por pensar que eu mandaria os meus amigos direto para a morte. Vai se danar por pensar que dinheiro para mim tem mais valor do que a vida humana. Mas se é o que você pensa, então pode atirar. Vai! Atira! Atira logo! Atira, desgraçado! We go save him now? Caramba, pensei que vocês estavam transando. Atiraram nela. O quê? Mataram e me tiraram de lá. Meu Deus, eu sinto muito. Cadê o Shingo? Eu não sei. Ele desapareceu ontem. Amigos! Hora do show. Também não. Senhoras e senhores, bem-vindos à forma mais requintada de diversão do planeta. Shoot Fight! Esse será o desafio supremo. Dois homens unidos por uma única regra. Matar... ou então, morrer! E agora, antes do início da competição oficial, um aperitivo. Este é Shingo, um dos fundadores da Shoot Fight. E também meu irmão. Hoje, vamos resolver uma discórdia antiga. Shingo acha que lutar até a morte é desonesto. E ele também acha que ambição e dinheiro são ruins. Hoje... iremos testar essas convicções na última luta da noite. Lutarei com Shingo. Dois irmãos. Desarmados. Até a morte. Singular deste evento, as apostas vão começar em 100 mil dólares. Podem fazer suas apostas a qualquer momento da noite, mas para terem chances mais favoráveis, façam logo suas apostas. E agora, uma novidade para a sua diversão. Madusa e Buffy.
fazer negócios. Então escolham seus favoritos. Abram suas carteiras e que comece o jogo. Agora no ringue, Gruner e Anatoly. Fica de olho. Cassino do Lance. O Ed, vem olhar isso aqui. Jeff. Desculpe, Liu. Se importa que eu te chame de Liu? Seu porco! Agora no ringue, Tubarão e Sargon! Essa tá no par. Diga adeus à sua namorada. Eu tô pronto. Não tenho que morrer hoje. Não vou morrer. Você vai. Yeah!
Pare agora e nós dois vamos embora. Enquanto dava. Tá legal, seu imbecil. Você e eu agora. Ei! Pare! Não tão rápido, rapaz. Temos um plano especial. Dizem que as amizades que nascem na guerra são as mais fortes. Os próximos lutadores vão testar essa teoria. Peguem as espadas e lutem. Ou um dos dois morre agora. Contando: 5, 4, 3, 2, 1. Disse mate. Ou morra. E eu falei sério. Desgraçado! Quer se juntar a ele? Você vai pagar por isso! Ah, meu Deus! Cadê os rapazes? Lutando. Que droga! Achou mesmo que eu ia deixar você mandar no pedaço e me prender? Ainda mais agora que eu estou tão perto do que eu queria? Lance tem planos, chefe. Grandes planos. Vou construir meu próprio cassino. Em terras indianas, onde as suas leis não valem nada. Você não tem honra. Não se trata de honra. Se trata de vencer. E você está prestes a perder. Limpe-o e mande-o para o ringue. Levanta. Eu não vou precisar disso. Bem-vindos de volta. E agora, para começar bem, uma atração extra. Uma luta tripla entre os nossos espiões da polícia já não tão secretos. Em seguida, no ringue da morte, Ruben, Nick e Rollins. Não, aquele imbecil é meu. Tudo bem, parece que temos duas opções.
Uma luta entre os nossos espiões policiais ou um acerto de contas? Acerto de contas! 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 Ok. Obrigado, obrigado. Bem, a multidão falou. César substitui Ruben. Eu dou conta dele. Ataque com dois. Não dá pra lutar com ele e cuidar de você ao mesmo tempo. Agora podemos recomeçar a batalha entre nossos amigos. Mas vamos incrementar a luta. Me mata. Não. Ele não vai permitir que eu deixe você vivo. Vai, me mata. Não posso. Me mata, cara. Salva sua pele, me mata. Não. Me mata. Eu morro. Ele fica vivo. Esse é o trato, não é? Não! Hora de morrer. Pare! Peguem ele!
Não se preocupe. Faz parte do show. A vagabunda teve sorte. Ela morreu rápido. Isso é pela Sherry, desgraçado. Parem! Nem pense numa coisa dessa. Ou eu mato ele agora. Vamos sair daqui andando devagar, entendeu? Atira nele! E o nosso dinheiro? Você disse que ia lutar. Quer luta? Toma tua luta. Saiam da minha frente. Eu luto com Shingo no ringue. Ele vence, vocês ganham. Eu venço, eu vou embora. Mira ali. Desculpe, chefe.
Ninguém vai me matar. Peraí, chefe. Vocês nunca estiveram em perigo, cara. Eu tinha um plano. Sério, tinha mesmo. Plano? Uma ofra? Shoot Fighter 2.